Essa foto aqui, quem já viu essa foto? Levanta a mão. Essa foto aqui é o comercial da Adidas Originals de 1 ano e meio atrás, tá? E na verdade, eu vou passar esse vídeo aqui. A Adidas, ela acredita, né, para a categoria de negócio dela, que o Originals é uma atitude, que uma ideia original, ela nunca se termina. Porque toda a originalidade, toda vez que você desafia e você evolui, você acaba criando uma ideia original nova, né? Aí eles pegaram grandes cenas de videoclipes, vai, do Snoop Dogg, pegaram uma arte famosíssima e remasterizaram essas peças para mostrar como uma ideia original, ela nunca termina. E aí eu vou mostrar esse vídeo para vocês. Without exemption, I planned each charted course, each careful step along the byway, and more. Much more than this. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you. Muito louco, né? E o legal é que, assim, até contar para vocês, não é que eu descobri esse insight só de assistir o filme, né? Eu, quando estava no processo seletivo da Adidas, que eu fui para a Alemanha para fazer uma entrevista, eu fiz uma entrevista com a vice-presidente de marketing da Originals. E aí eu perguntei para ela, porque quando eu assisti, eu falei, meu, o que vocês estavam pensando, né, meu? Aí ela explicou todo esse insight, né? Aí, na hora que você assiste, você vê que o insight, ele é muito forte. E aí, as pessoas que realmente seguem Originals e têm atitude, o mindset de Originals, são pessoas inquietas, né? São aquelas pessoas que, assim, querem estar constantemente se reinventando, né? E aí você acaba conectando com o consumidor através da emoção, né? E não através daquela razão de, olha, meu tênis é mais leve, né? Hoje, meu, você diminuir o peso do tênis em 2%, isso todo mundo faz, né? Você faz, aí você vai para a China, o cara fez e diminuiu 10%. E aí, se você entender o posicionamento da marca através de um insight desse, você começa a criar muito mais engajamento, principalmente nessa era do marketing moderno, que a gente já falou, né? É muito rápido. As coisas mudam numa velocidade gigante. E aí, para você tentar se destacar, acaba se tornando um desafio muito, muito, muito grande. Mas o marketing de hoje, né? Isso aqui foi uma entrevista que eu fiz com o Musa Tariq. Né, o Musa, na verdade, ele era atendimento da agência que atendia a Nokia quando eu estava na Nokia, e ele é um cara de 32 anos de idade que, em 2017, ele foi eleito o 7º marqueteiro mais influente do mundo pela revista Forbes, e ele foi o Chief Brand Officer da Ford. E ele falou que o grande desafio das marcas hoje é o quê? É você criar conexões pessoais e em escala. Aí você tem aí uma dicotomia muito grande, que você fala assim, cara, como eu consigo criar um relacionamento pessoal em escala, né? Mas isso, hoje em dia, com o poder do marketing digital, é muito
mais fácil.